E aí galera, beleza? AS Acessórios na área. Hoje a gente tá com essa Fiat Toro aqui 2024-25 multimídia do 7. Se vocês olharem a mesma multimídia do Fiat Mobi, tá? Isso aqui eu vou estar colocando, fazendo o desbloqueio e instalando câmera de ré nesse carro, tá? Ele não vem com câmera. Ó, vou engatar ré aqui, ó. O sensor tá ali, a câmera não vem, tá? A câmera aqui que eu acabo colocando não é a original que vai aqui, tá? A câmera a gente coloca aqui, ó, onde perto da placa aqui, tá? Tá colocando uma câmerazinha borboleta. Eu recomendo colocar borboleta por conta da... Você consegue melhorar o ângulo dela. Já a tartaruga, se ela ficar muito pro chão, você não tem muito o que fazer. A gente vai estar soltando, desmontando o som aqui, né? Vamos estar tirando esse acabamento, tá? Com a espátula. Vem com a espátula aqui, ó. E vai forçando devagarzinho até conseguir desencaixar ela por completo. Atrás tem um parafuso, são 4 parafusos torque 20, tá? Um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Depois que tirar, você tirou, você já tem acesso ao som. Aí faz a pinagem. Para fazer a ativação, a gente vai na SGW, que fica localizado atrás do porta-luva do carro, e faz a ativação pelo aparelho, beleza? Ó, galera, aqui eu já tirei, certo? A moldura. Aqui é os parafusos. Aqui às vezes sai, tá? Só montar lá, não tem problema. Aí aqui agora a gente vai tirar os torque 20, ó. Tirei, certo? O aparelho. Vocês vão ver aqui, ó, as conexões. Vocês vão tirar só essa azul aqui, tá? Pra fazer a pinagem do sistema da câmera. Vai empurrar essa trava para trás, apertou, ela sai, tá vendo? Tirar essa trava branca para conseguir fazer a pinagem. A pinagem é nesses dois fiozinhos, é aqui nos dois do canto aqui, ó. Os dois últimos aqui, ó. Ó, onde tá meu dedo aqui, ó, tá vendo? É os dois daqui, ó. Os dois da ponta, tá? O de cima e o de baixo. Olha, tá montado aqui, tá vendo? A moldura. Aqui eu já tirei, agora eu vou tirar essa travinha branca aqui, tá? O conector já fiz aqui, ó. Os dois terminais. Que vai lá, tá vendo? Aí vamos fazer a pinagem lá. Nossa, agora eu vou fazer a pinagem aqui, ó. Eu tiro esse conector branco. Aí eu venho com esse pino aqui, ó. Ó, galera, aí aqui, ó, tá vendo? Eu pinei, aqui, ó, o marrom negativo e o cinza com vermelho positivo. Aí você vem e põe de volta aqui, travou, ó, você sabe que os fios já não saem mais, tá? Tá preso. A gente vem aqui, ó, conecta de volta aqui no rádio, ó. E o RCA já tá no lugar. Ó, aí aqui, ó, já passei. Ó, pessoal, aqui, ó, tá vendo? Chicote, prendi ele aqui. Já tá pinado lá, prendi ele aqui também. Aqui eu aumentei o fio para pegar a alimentação aqui na parte de caixa de fusível, onde tá a BCM, tá? Aqui é o chicote da câmera que eu vou passar. Ó. Aqui eu vou tirar essa tampa. Só puxar, tá? Ó. Puxou, saiu. Agora eu vou pegar esse fio e jogar pra cá. Ó. Ó. Certo? Ó. E aqui eu vou passar uma fita isolante aqui também. O chicote ficar bem preso. Ó. Não pegar barulho, nada, né? Ficar batendo dentro do painel. E aqui é só prender aqui, ó, de volta. Ó. Só prender de volta, tá?
som, eu coloquei no lugar. Aí aqui embaixo, vou passar o chicote aqui, ó. Certo? Ó, passei. Ó, aqui eu vou... Tá vendo esse fio aqui, ó? Esse fio eu vou deixar pra cá, que eu vou pegar a alimentação aqui em cima. Já o chicote da câmera, nesse carro eu faço diferente, tá? Eu não jogo por... não vai por cima. Quando é picape, ela vai por baixo. Então eu vou pra cá. Agora eu vou passar por baixo desse acabamento. Até lá atrás. Tá vendo o fiozinho vermelho aqui, ó? Descasquei ele. Tá vendo esse conector aqui? Eu vou pegar o pó-chave aqui, ó. Ó, destravei ele, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele tá aqui, o pó-chave. Tá vendo? Eu tirei a capinha do chicote, você vai ver o fio laranja. A maioria dos carros da Fiat, o fio pó-chave é laranja, tá vendo? Vou ligar aqui, ó. A capinha aqui, ela tem as travinhas na lateral, ó. Você abrir um para um lado e pro outro, ela solta, tá? Ó, o fio já tá no local. Agora eu venho aqui, ó. Que a cinta plástica você tem que cortar também para conseguir tirar a capa. Aí aqui, ó, só encaixar de volta e colocar o terminal lá. Só colocar lá de volta. Terminal lá, tá? Aqui o chicote eu passei por aqui, ó. Onde ele tá aqui, ó. Ó, tudo por baixo, tá vendo? Ó. Tudo por baixo. E esse fio, ele vai por baixo do banco. Ó. Que a gente vai fazendo o processo certinho para não ficar aparecendo o fio. E daqui eu vou levantar o banco, vou pegar ele nessa borracha aqui, ó. Uma borracha que tem em cima do tanque ali, ó. Deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar pra vocês. Ela fica bem por ali, ó. Você levantando o banco aqui, ó, a gente consegue ver que ela tá aqui, ó. A câmera tá aqui, tá? Vou ligar aqui só pra vocês verem. Eu fiz aqui, tá vendo o fio vermelho que eu já tô passando aqui, ó, pra alimentar ela? Eu deixei ligado aqui, certo? Ó. Por enquanto, ó, o sensor vai funcionar, a câmera não tá funcionando. Agora eu vou ativar ela no sistema do aparelho, aí vocês vão ver ela funcionando. Coloquei o sistema de ativação aqui, tá? Ó, ele já acendeu. Agora eu vou conectar para fazer o desbloqueio da mídia. Tá vendo? Ficou azulzinho, a SGW aqui atrás, não precisa nem tirar o porta-luva. Já está conectada, agora eu vou fazer a ativação. Tá? Já fiz a ativação. Tá reiniciando aqui, ó. Vou pro outro lado para vocês verem engatando a ré e vai funcionar. Esse lado aqui para mostrar para vocês, ó, que é a câmera, certo? Vou engatar a ré. Ó, desbloqueada, ó. Câmera desbloqueada. Beleza? Agora eu vou passar essa câmera lá pra trás e prender ela. Ó, galera, igual eu falei pra vocês aqui, ó. Aqui vocês vão ver que tem uma borracha aqui, ó. Eu liguei aqui a luz pra vocês verem, tá vendo? Essa borracha eu passo o fio por ela, tá vendo? O fio tá aqui, ó. Aqui eu consigo
puxar ela aqui, ó, e jogar pra lá. Ó, aqui, ó, peguei o fio aqui. Agora eu vou vir aqui embaixo, ó, e pegar ele. Enfiar a mão lá e vou pegar. Aqui, ó. Ele já tá aqui embaixo, a gente vai jogar lá pra trás. Aqui, ó, já tá no jeito. Aqui já pode fechar, tá? A gente vai pôr essa tampa lá de volta. Encaixar a tampa de volta, tá? Aqui. Ó, tampa colocada. Vai vir aqui também direcionar aqui, ó, pra travar depois que direcionar, só apertar, ó, que ele fica no lugar, tá? Lá, SGW, a gente põe de volta no lugar, tá? Pode tirar o sistema de ativação. Ó, já tirei, agora eu só plugar. Ó, pessoal, tá aqui, ó, o fio. Joguei aqui, certo? Vou passar ele daqui junto com os canduítes, tá? Pra não ficar... Beleza? E aqui a gente vai pôr a câmera. Depois de prender a câmera aqui, ó, eu vou jogar o fio pela luz de placa, tá? Ó, tá vendo? Eu joguei pela luz de placa. Ela saiu aqui em cima. Aqui eu tenho chicote. Vou fazer a ligação desse. Provavelmente não precisa ligar o terra, tá? Eu ligo o terra sempre depois pra ver se vai precisar o terra da câmera, às vezes não precisa. Ó, tá vendo? Eu fiz a ligação. A alimentação já trouxe aqui no vermelho do fio, né? Aqui eu só conectei. Vamos direcionar a câmera agora, porque às vezes ela fica de cabeça pra baixo, tem que girar ela, tá? Pra conseguir achar o ângulo que tem que ficar. Agora eu vou fazer o teste aqui, ver qual a posição que ela tá. Ó, ela tá de cabeça pra baixo. Agora eu vou direcionar ela. Não, tá na posição correta, tá? Engatei. Engatar. Posição corretinha. Tá retinha, beleza? Agora eu vou fazer o acabamento lá do chicote, prender com fita plástica. Então, galera, é isso aí, ó. Liguei o carro, tá? Já fiz o acabamento, já finalizei lá, tá? Engatei a ré aqui, ó. Câmera funcionando, de boa. Veículo funcionando, tá? Desengatei, ó. Engatei. Desengatei. Essas linhas que vocês vê, você vai ver aqui uma linhazinha, mas isso daqui não tá aqui, tá? É por conta da câmera do celular, tá vendo? Isso daqui é normal, mas aqui não tá no aparelho. Desengatei. Câmera instalada. Isso daqui foi uma Toro 2024-25, tá? Desbloqueio e instalação de câmera de ré nesse carro. Beleza? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho que eu vou estar colocando mais vídeos. Segue lá Facebook, Instagram, vai estar no link da descrição. TikTok, as redes sociais vão estar lá, tá bom? Qualquer dúvida, chama nas redes sociais que eu consigo responder melhor no Instagram, beleza? Por lá eu tenho contato, tenho um telefone para estar passando mais informação. Valeu, galera, até a próxima.